Bom dia, amigos. Estamos aqui nessa manhã nebulosa, quarta-feira, dia 9 de outubro de 2024, 21 graus. Estamos em Santos, São Paulo, Canaã, Avenida Pinheiro Machado. Pouco movimento ainda, é muito cedo, ainda não são 7 horas, né? Tem a impressão que essa névoa vai se dissipar, né? E o sol dará as caras. Tenham todos uma boa quarta-feira, um bom dia, tudo de bom. Badu, fui.